programa Dicas Litoral aqui pela TV Unisantos, canal 40.1 e 12 da NET, e também pela TV Conexão Brasil, pelas redes sociais. Hoje nós estamos aqui no Cartódromo, curtindo uma baita festa junina, né, que você vai curtir junto com a gente aí e tudo mais. E hoje, eles, né, Calcinha Preta, uma baita banda, gente, espetacular, fora de série. Não saia daí, fique sentado aí, que eu já volto. Alan Queiroz, subsecretário de Cultura da Praia Grande, essa grande festa aqui, festa junina, tá bombando, né, Alan? Tá lindo, né, a festa tá bombando. Hoje, o segundo dia aí, Banda Calcinha Preta, tá estourado. Tá linda a festa, tá linda. Alan, eu tenho acompanhado o seu trabalho pelas redes sociais e tudo mais. Fala um pouquinho, né, desse trabalho que está sendo feito com a juventude. É, nós estamos em um trabalho muito intenso, né, graças a Deus. A cultura está sendo disseminada por todos os cantos da cidade. Temos um projeto muito forte com a juventude, com as crianças, a família inteira, né? O Cultura Kids, o espetáculo de teatro, música, dança, enfim. A cultura está se disseminando muito mais e é um projeto aí que o secretário Maurício está encabeçando, nos coloca para trabalhar. E junto com a prefeita, né, que é a primeira a nos colocar de prontidão para realizar essas atividades. E está dando muito certo, dando muitos frutos. Alan, outra coisa, a parte da cultura na Praia Grande, ele pode reclamar, né, porque tem atividade todo dia, né? Todo dia, de segunda a segunda, nós estamos com atividades, com eventos, né? Estamos levando aí para o dentro dos bairros, a cesta musical, as feiras de artesanato itinerante, o Cultura Kids, que é um projeto novo dentro dos conjuntos habitacionais para todas as crianças, e muitos projetos ainda para vir, né? Então, obviamente, nós vamos, sempre vamos ter mais a crescer, mas Praia Grande está num ritmo acelerado e crescendo dia a dia, cada dia mais. Não, bacana. Agora eu queria que você falasse, Alan, que eu achei muito legal, muito top, esse passeio, né, dos idosos naquele barco legal, Pachoeira. Muito legal, né? O passeio da longevidade, né? É um projeto aí da Secretaria de Assistência Social, em parceria com a Secretaria de Esporte. Nós damos também todo o apoio necessário, né? É um projeto que está levando as pessoas da terceira idade a estarem mais envolvidas, sair de casa. Muitos deles, né, vêm sendo depressão, vêm sendo tudo. Então está sendo um projeto maravilhoso. E nesse mês de junho, aproveita, já passa o calendário. Você que é grande, né? Vê aí o que dá para passar, né? Que tem bastante atividade, né? E sem contar, Alan, que o PG Games está chegando. Praia Games está chegando aí. Opa, né? Praia Games. É, o PG Games, Praia Games. Aí, agora, feriado de setembro, né? Já vai estar no ar. Muita coisa boa, muita coisa bacana. E a programação está intensa, né? Semana que vem nós temos aí Limão com Mel, Leonardo, Chitãozinho Chororó, bastante coisa. Então, bora, tá começando o show, hein? É isso mesmo. É o seguinte, eu vou liberar o Alan, porque senão ele não assiste o show e também tem um monte de coisa para ele resolver, né? Alan, muito obrigado pela sua entrevista mais uma vez, né? Pode contar com o programa Dicas Litoral aqui pela TV Unisantos, canal 40.1 HD e 12 da NET, e a TV Conexão Brasil pelas redes sociais. Se precisar, conta com a gente. Eu que agradeço, sempre um prazer, um privilégio ter você aqui, um amigo querido, para sempre conosco. E obrigado, obrigado. Vamos para cima aqui, ó. Tem muita coisa boa para acontecer ainda. É isso aí. Daqui a pouco tem Calcinha Preta, fica ligado. Bruninho Soto, todo um showzaço aqui, né, Bruninho? Quebrando o corpo, os pornos ficaram tudo felizes, né? Mas, realmente, o corno gosta de música de corno, né? E por isso que eu fiz aí, meu irmão. O corno é o cara mais feliz da vida, sabe por quê? Quando ele não tem dinheiro, ele arruma aqui bebendo bar e aí tá tudo certo. Bruninho, fala um pouquinho, rapidamente, da sua carreira, como começou e tudo mais. Minha carreira começou em 2005, eu tinha apenas 21 anos, 16 anos, na verdade, né? E vim pra cá, pra São Paulo. Comecei a minha carreira sofrendo pra caramba. Você sabe que começa sendo sofrido e a gente tá aí há 20 anos na noite, na Baixada. Mas na Baixada, né? Tenho 15 anos só aqui. Outros estados são muito poucos, mas aqui na Baixada, minha terra, minha cidade,
me sinto em casa aqui, muito bom. Bruninho, qual é a sua maior inspiração na música? E a maior inspiração, cara, é uma dupla que, na verdade, um cantor, né? Que meu nome é Bruninho Souto, por conta do cantor Bruninho da dupla, Bruno Marrone. É, essa semelhança, né? Agora fala que me ama. A semelhança é essa. Então, me colocaram o nome de Bruninho por causa do cantor Bruno Marrone, a semelhança da voz que parece muito. É por isso. E pra encerrar agora, a agenda de show, meu. Eu deixou, já fiz o show aqui hoje. Hoje também está em Pava Choperia. Daqui a pouco em São Vicente. Logo acabando, 1h30. Daqui para 3 horas da manhã, eu tô lá em Santos. Domingo show, Júlio de Mesquita, 3h30. Hoje, viu? Não pode perder, vamos lá. É isso aí, você não pode perder o show do Bruninho, porque ele manda bem. Eu tava assistindo lá, ó, sensacional. Fica ligado aí no programa Dicas de Troll aqui pela TV Unis Santos, canal 40.1, com Deus da NET e TV Brasil, Conexão Brasil pelas redes sociais. Fui, eu já volto. Festa junina aqui no Cartódromo de Praia Grande, uma baita festa, né? Um forró da hora para você. E também aqui na Praça de Alimentação, né, tem as instituições de caridade aqui da Praia Grande, né? As ONGs participando, e eu estou com a Márcia Dutra, né, da Estrela da Mama, que é uma das pessoas que mais trabalha, né, para aquelas senhoras assistidas que têm câncer de mama. Tudo bem, Márcia? Tudo bom. Então, nós estamos tendo a oportunidade de conseguir verba, né? Conseguir um valor que possa ajudar no dia a dia da nossa entidade. Isso pra gente é fundamental, é de suma importância. É uma oportunidade que a Praia Grande tá nos dando, a prefeitura, e a gente só tem que agradecer. Muito bem. E a Estrela da Mama tá a todo vapor na Praia Grande. Sim, você vai com um setor de caldos, caldos variados, quentão, vinho quente, e vai com o seu nome público, que vem aqui prestigiar, sair com o coração quentinho e com a barriga também quentinha. E sem contar que é o mês inteiro, né? É o mês inteiro. Começou ontem, dia 2, vai até todo de lado. Então, para você que tá aí em casa, né, assistindo o programa Dicas Litoral aqui, pela TV Unis Santos, canal 40.1 da HD, opa, e 12 da NET, vem pra cá, é todos, toda sexta, sábado, domingo, tá bom? E também você que tá vendo e ouvindo pela TV Conexão Brasil, vem pra cá, que aqui tá demais. Faz um convite aí pra galera. Por favor, venha prestigiar, são 26 instituições oferecendo porque de bom, delícias, de dar água na boca. Então vale a pena vir prestigiar no final de semana. Até dia 29, hein? Por favor, hein? Não esqueça. E nós estamos aqui na Amo Forte com o Lenino Guedes. Tudo bem, Lenino? Boa noite, tudo bem, Tata? Seja bem-vindo aqui à Barraca da Amo Forte. Fala um pouquinho sobre a Amo Forte. A Amo Forte realiza trabalhos sociais no bairro do Campo do Forte, atende toda a comunidade de Praia Grande. Esse ano completa 5 anos de atividades sociais no bairro. E esse projeto aqui, esse trabalho aqui da prefeitura, né, que oferece essa oportunidade para a gente poder arrecadar e aplicar nossos programas sociais. Tá bacana. E a finalidade principal é de ajudar a galera do bairro, é isso? Exatamente. A gente não é focado apenas em atender a comunidade do Campo do Forte, a gente atende principalmente o Campo do Forte, mas se é aberto a toda a comunidade de Praia Grande, os bairros vizinhos, crianças, trabalho do projeto social nosso futebol, crianças que estão nos bairros de Praia Grande, do Pilates, do programa de dança, do programa de beach tennis, então a gente tem todos os bairros para participar dos nossos programas sociais. Lenino, caso a galera queira entrar em contato com você, qual é o telefone e redes sociais?
no Facebook, Amo Forte, no Instagram, Amo Forte Oficial, ou no nosso site, amoforte.org, e lá tem todos os detalhes para você, se quiser contribuir também, se você quiser se associar, no PC, se inscrever para o nosso programa social, Beach Tennis, Futebol para Crianças de 7 a 17 anos, lá você vai encontrar todas as informações. E esse mês de junho, você vindo na festa junina, aqui, no cartódromo Praia Grande, você vai degustar milho. Tem um monte de coisa aí, né? Fala aí pra ele. Ah, tem um monte de delícia aqui, o melhor milho da região, sem dúvida alguma. É, fazer também o meu mexer, né? Puxar a sardinha um pouquinho, né? Fazer o meu jabá. A gente tem aqui o curau, uma xícara, cuscuz, pudim de milho também, tem pamonha doce, pamonha salgada. Enfim, você vai vir aqui, vai se deliciar, com certeza. Vem pra cá, vem pra Vila Junina de Praia Grande 2023. É facinho, você vem pra cá pro Cartola, na festança junina, e procura aqui Amo Forte, já era. Amo Forte é a barraca 05, derivados de milho. Vem pra cá, vem se divertir também, conhecer a praça de alimentação, parque de diversões, vem se divertir com a gente. Fala galerinha do game, beleza? Vocês estão procurando uma loja de games e acessórios com preço justo, qualidade e bom atendimento? Não precisa mais procurar! Venha para a Double M Games! Aqui tem tudo para você se divertir: jogos, consoles novos e seminovos, acessórios para game, PC e celular, compras de aparelhos usados e trocas de jogos originais. E claro, assistência técnica especializada. Tudo com a garantia de 30 anos no mercado. A mais antiga loja de games da Praia Grande. De gamer para gamer, Double M Games é a melhor opção. Avenida Dr. Vicente de Carvalho, 273, na Ocean, em Praia Grande. Telefone 3471-4330. Been the object of someone's hate, like you stood all alone. Have you ever felt this way? Have you ever been betrayed, labeled words you just can't say, suffered silently, wanting to be erased? There's a reason to believe again, when faith is nowhere to be found. Try to find the strength to try again and stand on solid ground. You keep searching for a hero. You just wanna find a friend. You just wanna make a difference. Bring this battle to an end. All the words can make you stronger. You learn how to look within. Chegou a dinâmica instaladora do meu amigo Eduardo e do Claudemir. Tudo bem, Eduardo? Tudo bem, Tata, tudo bom? Qual é a especialidade da dinâmica? Nossa especialidade hoje é diversificada, mas estamos na parte de energia solar. Tá? Essas placas de energia que está aqui atrás é uma placa real de energia solar. Mas também nos veículos que dá para ser colocado na parte de motorhomes, fazer todo com a alimentação de energia solar. E quais são as energias que vocês trabalham fora a solar? Temos também uma novidade de lançamento de energia eólica, para isso, para os motorhomes. Tem garantia, tem qualidade, bom atendimento? Absoluta garantia. Tem, além da garantia do equipamento, da mão de obra, também a facilidade no pagamento, no financiamento do produto e da instalação. Endereço e telefone e redes sociais? Nós ficamos localizados na Praia Grande, na Joaquim Teixeira de Carvalho, 1032. Agora o WhatsApp, porque o pessoal está louco para ligar lá, para entrar em contato. Que é o 13-991-314681. É isso aí, ó. Chega de pagar a conta de luz e tudo mais. Vem para a dinâmica, que eles sabem e mandam bem. Vem! 5 vantagens que você terá ao fazer depilação a laser aqui na Mais Laser de Praia Grande. Tecnologia avançada, sessão personalizada, atendemos todos os tipos de pele, inclusive as bronzeadas. 4. Tratamento garantido e 5. Plano ideal para o seu bolso. Para saber mais, clique aqui no link abaixo.
hoje, quebrando os tabus e tudo mais, né? Que o programa Dicas Litoral aqui é assim mesmo, né? Ele quebra tabu, mostra coisas que ninguém mostra e tudo mais. Eu estou com um grande amigo, né? Que é o Roque Vieira, da Tri FM, sucesso! Né? Total, é verdade, né? É verdade, sucesso. Somos aí primeiro lugar no Ibope, de acordo com a pesquisa. Nossa rádio está muito bem, tocando sucesso, promoções. E mais um ano aqui presente na Vila Junina de Praia Grande, né? Não, bacana. Roque, o que, que você está achando de toda essa estrutura aqui todos os anos? A HJR manda bem, não? Manda muito bem. Essa parceria da HJR com a Prefeitura de Praia Grande, ela foi muito próspera, né? Porque eles têm uma tremenda estrutura aqui, atende todo mundo, não só com relação à parte física do evento, né? Mas toda a infraestrutura para atender o pessoal com segurança, equipe médica. O som aqui é muito bom, as pessoas são bem recebidas aqui pela equipe, né? Então é muito legal mesmo. Roque, outra coisa, eu vou pôr você no paredão, tá? Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Roque. Esse é o medo. É o seguinte, Roque, você ama trabalhar em rádio? Se eu amo trabalhar em rádio, eu estou há 26 anos no rádio. Eu já deixei tanta coisa para trás por causa do rádio. O rádio é uma coisa que corre na veia da gente, né? É, porque eu disse para ele que ia ter o paredão, ele pensa que é suave. Me diz uma coisa, você acha que a rádio vai acabar? Nunca, nunca. Pode vir internet, televisão, seja o que for, a NASA, outros planetas, extraterrestres, o rádio não vai acabar nunca. O rádio é um companheiro do dia a dia das pessoas. Rádio é que nem televisão, Rock? Não, não, não. O rádio, em algumas situações, ele se parece com a TV, porque leva informação, leva entretenimento, mas o rádio, ele vai onde a pessoa está. Mas com a internet hoje, é assim, a tendência é ser só rádio pela internet, né? É uma tendência, mas não vai ser, sabe por quê? Porque a internet ainda não é acessível para todo mundo. Tem muita gente que ainda gosta de ouvir a Voz do Brasil. Tem gente que ouve a Voz do Brasil em regiões do Brasil que não pega outra estação de rádio. O rádio AM agora migrando para o FM facilitou bastante. Mas muita gente ainda tem aquele radinho quadradinho AM. Então, e você acha, Roque, que assim, a tendência é manter e crescer ou não? A nível de rádio? Crescer, eu acho que não. Crescer, eu acho que o rádio vai ficar como ele está. Ele vai melhorar. Essa é a realidade. Porque o rádio está se adequando à internet. Então, hoje você tem câmeras, internet ao vivo nos estúdios, né? A interação via YouTube e outras plataformas é muito grande. Então, hoje as pessoas podem assistir um programa de rádio ao invés de só ouvir. Então a pessoa está dirigindo no carro, está ouvindo, mas se ela para, ela quer abrir o celular, ela vai assistir o estúdio. Então esse que é legal. Quer dizer, o rádio, ele é assim, é cultura, né? Muita. Não tem como sair mais, né? Não, não, não. O rádio não vai acabar nunca. Essa é a realidade. No carro, você liga o rádio. Na sua casa, você liga o rádio. Você pode até ouvir um pendrive de vez em quando, baixar uma plataforma no seu celular, mas você vai cansar daquilo, porque o rádio também é companhia para as pessoas. Nós atendemos no rádio muitas pessoas sozinhas, solitárias, que têm só o rádio como companhia. E a Tri deu uma virada grande dos anos para cá, né? Deu sim. Tudo é um trabalho em conjunto, né? Mas nós temos que dar aí todo o mérito ao nosso coordenador, o Val Tomazini, que é um cara jovem, um cara dinâmico, um cara que pensa o tempo todo, ele ama o rádio, então ele colocou a cara dele no rádio. O Grupo Tribuna, a diretoria, a família Santini, que apoia o trabalho do Val, e a nossa equipe, que é muito bem montada, é muito bem pensada, todo mundo trabalha em conjunto. Nós somos mais do que uma rádio, nós somos uma família, Tri. Então a gente está todo mundo em conjunto, trabalhando junto ali. E aí nós estamos aqui direto, né, da Festa Junina, aqui no Cartódromo, em Praia Grande, né? Falando com o Roque Vieira aqui, da Tribuna, né, da Tri FM. Eu posso dizer, né, porque eu sou de fora, é sucesso em primeiro lugar, né? Sim, a nossa rádio hoje é primeiro lugar no Ibope, comprovada em toda a Baixada Santista. E a gente está aqui mais uma vez com promoção exclusiva. E como a gente sempre fala no rádio, tá na Tri, tá na melhor. É isso aí, tá na melhor. E o horário que o pessoal pode te encontrar no rádio lá,
sintonizando qual é o horário, o dia e tudo mais. Todas as noites, de segunda a sexta, das 8 da noite até a meia-noite. Esse é meu horário fixo. Fim de semana a gente faz o rodízio, tem a folga, aquela coisa toda. Mas de segunda a sexta, das 8 da noite até a meia-noite, eu tô lá. É isso aí, não esquece, hein? Sintoniza. Tri FM com o Roque Vieira. 105,5, tá na Tri, tá na melhor. Já foi, eu já volto. TV Unisantos, canal 40.1, 12 da NET, programa Dicas Litoral aqui, e também pela TV Conexão Brasil, por todas as redes sociais. Estou aqui com essa galera do Calcinha Preta que arrebentaram hoje no show, né? Olha, quais são as considerações do show hoje? Rapaz, todas, né? A calcinha, sempre quando vem em São Paulo, é uma alegria imensa. Os fãs daqui de Praia Grande, rapaz, foi incrível. A galera cantou do começo ao fim. Agradecer a nossa prefeita que foi, recebeu a gente super bem, a estrutura maravilhosa do evento, público maravilhoso, a gente só tem a agradecer, né, não, Sil? Muito, muito, foi muito bonito, como a Aurora falou, a estrutura, Raquel, beijo, não tem, olha, não se intimide de nos convidar novamente, por favor. Ficam e para encerrar, um pouquinho da agenda. Um pouquinho da agenda? Ai, eu vou dizer, primeiro a gente vai para Aracaju, com a gente já vai para o Pará. Para o Pará a gente já vai para Teresina, e Teresina já vai para Recife. 40 shows. Recife a gente já vai direto para Caruaru. A gente já vem de show já. Viu? Tem show que não acaba mais, são mais de 40, então não dá para falar a todos. Mas agradeço a todos, né? Obrigado. Muito foi um show espetacular, eu estava assistindo de vários ângulos, né? Obrigado. Falar o quê do Calcinha, né? Conexão Brasil. Beijo, gente. Quantos anos de Calcinha? São quase 30 anos de história, graças a Deus. A gente agora bateu o recorde, né? 1 bilhão de visualizações no YouTube. E a gente acabou de lançar o nosso mais novo CD ao vivo aqui em São Paulo, que foi a estreia do Ohara. Então você que é fã do Calcinha Preta, que quer novidades, vai lá no site Sua Música e baixa sem moderação. Continua curtindo o volume 30, que tá lindo, cheio de canções inéditas, como vocês gostam. Né? E você que não é inscrito no canal, se inscreve. Calcinha Preta, muito simples. Se inscreve, fica por dentro de todas as novidades. E tem um clipe novo já, da música da Sil e do Dial, manchete dos jornais, para você curtir em primeira mão também. E é o seguinte, eu vou deixar o pessoal agora descansar, né? Porque a produção já está falando, ó, chega. Eu volto, a semana que vem tem mais. Isso aí. Obrigado. Beijo, gente. Beijo.